Fala galera, aqui do canal Recraft. Então galera, eu sou o Ricardo e está começando aqui mais um vídeo de Minecraft Pocket Edition. Então galera, aqui minhas coisas, tá? Galera, eu resolvi, vou levar esse arco, precaução e essas 6 tochas. Eu resolvi, galera, pegar umas comidas aqui também, né? Não, galera, deixa em mim. Eu resolvi, galera, sabe o que? Ok, a casinha que eu fui do cachorro, eu resolvi ir dar uma volta aqui pela floresta, pra ver se eu posso achar alguma coisa. Eu vou sair aqui. Eu vou sair aqui na floresta, sabe lá se eu acho alguma coisa, né? Então eu vou em busca de alguma coisa. Vou andar pela floresta pra ver se eu acho alguma coisa. Então, galera, estou indo lá agora. Vamos. Vou ir aqui pro meio do nada da floresta. Eu tenho a minha bússola que mostra pra onde é a minha casa, então eu nem ligo de ir muito longe. Então, galera, eu vou por aqui, tá? Pera aí. Estou indo aqui. Eu pensava que era algo tipo uma construção, mas não é não. É um... Eu vi, era uma árvore. Como é que eu passo por aqui? Eu vou morrer. Pera ainda. Por aqui. Isso, garoto. Tá bom. Uma caverna, nada. Meu Deus do céu, eu esqueci de uma coisa. Bora, cara. Eu vou voltar, tá? Vou voltar porque eu me esqueci de uma coisa, galera. Eu me esqueci de trazer minha cama. Porque ficar aqui mesmo. O Creeper, pelo amor de Deus. Corre. Dá a volta, cavalo. Corre. Tem um Creeper, eu falei. Aproveitar, galera, eu vou logo na minha casa, já durmo. Aí eu aproveito e já trago a cama também junto comigo. Bora, lá está. Saí aqui, galera, pra eu dormir. Destruir a cama pra me levar. Então vamos. Só vamos. Ele não passa por aqui não, esse cavalo. Olha aqui, gente, eu vi aquela montanha ali, eu pensava que era outra coisa. Opa, olha o tamanho dessa cratera, gente. Eu vou sair daqui. Ou por aqui. Eu pensava que era uma plantação. Vamos. O que é isso? Tem um portal quebrado. Tá, fica aqui. Ai, eu tenho que destruir isso. Destrói. Isso aqui é uma sorte, gente. Pepita de ferro. Muito importante.
Só consigo, gente, quebrar isso aqui com picareta de diamante. Eu não tenho... Epa, eu ia caindo da lava. Mas, gente, isso aqui, gente, é muito raro de achar no meio do mato. Mas ainda bem que nós rachemos, né, galera? Então eu vou dar mais uma andadinha por aqui pra ver se eu acho alguma cor. Cadê? Tá ali, né? Ainda bem, gente, que eu resolvi dar essa volta. Porque eu achei isso, ele é muito importante. Agora vamos dar uma volta aqui pro meio do mato. Bora, cavalinho. Gente, eu ainda vou minerar depois. Eu não sei se eu vou gravar um vídeo minerando, eu vou ver. Eu ainda vou minerar depois, gente. Porque eu adoraria fazer o portal do Nether. Eu ainda vou fazer o portal do Nether aqui. Pra eu poder ir pra lá. Gente, se eu achasse aqui uma casa de abelha, era muito bom. Porque eu pegava a casa de abelha. Eu vi um vídeo de Minecraft também, o cara. E dá pra criar as abelhas. Leva pra lá. Aí a gente pode pegar mel. Espera ainda, gente, pra dar a volta. Acho que tá o nosso portal que nós achamos, né? Acredito. Eu não posso esquecer onde é o canto, porque quando eu pegar... Vai. Vou olhar os cantos aqui, porque pode ter alguma coisa importante. Mata, mata. Não deu. Eu odeio quando eu mato o porco, ele não me dá carne. Se nós achamos alguma coisa aqui... Vou dar a volta, porque... Atravessar o rio com um cavalo não é muito bom, não. Só vamos, gente, só vamos. Vamos. Peraí. Fica aqui só isso aqui. Eu vou pegar, gente, cano de açúcar. Espera aí, não foge, não. Banguela, o nome dele vai ser Banguela. Gente, eu quero muito ferro pra me fazer uma bigorna. Me dá o nome pros meus animais. Pro cachorro, que é o Duque. Pro cavalo, que é o Banguela. Não vou. Eu vou com isso aqui. Tá. Se eu acho alguma coisa... Gente, eu vou gravar um vídeo aqui, eu saindo pro mar. Pra mim ir no mar mesmo. Andar pra ver se eu acho alguma coisa. Porque também a gente acha no mar, sabe o que? Tipo umas casas dentro do mar. Com aqueles guardiões. Muito bom, muito top. Galera, será que eu vou pra... Nossa! Será aí? Essas árvores aqui, elas são muito bonitas. Olha o jeito que elas são. Mas... Pera ainda. Anda. Vou dar a volta por aqui. Tô com a bússola. Vamos, só vamos. Pula. Corre. Ah tá, eu pensava que não dava pra passar por ali. Vale, minha casa tá apontando é pra cá, é? Acho que eu vou me perder. Não, mas a bússola... Que a bússola, normalmente, ela não diz um canto onde é a minha casa. Ela diz onde eu nasci. Eu não nasci na minha casa. Eu andei um pouquinho mais à frente. Mas eu vou pra minha casa. Minha casa é pra aquele rumo ali, tenho certeza. Isso aqui, pera ainda. Não, gente, isso aqui é uma cratera. Cadê o portal? Gente, cadê o portal?
Vou ir por aqui, gente, mas não sei se o portal é pra cá. Tá ali o portal. Achei o portal. Então assim onde é o canto da minha casa. Pera ainda, gente, que eu esqueci de pegar esses blocos. Tá bom, cadê meu cavalo? Lá está ele. Vamos. É cratera, gente. Então eu tô indo pro lugar certo. Tartarugas. Muito bonitas elas são. Cadê minha casa, gente? Não aparece. É por aqui, gente. É por aqui mesmo. Agora, como é que eu passo aqui? Eu não vou cair do buraco. Olha, tanto de coral, gente. Lindos corais. Lá embaixo ali no rio. No mar. Achei. A gente embora pra nossa casa, né? Bora dormir. Vou guardar aqui umas coisas. Naquele jogo eu de aranha só. Então, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, se inscreva, deixa o like. E, por favor, ative o sininho para não perder nenhum vídeo quando eu postar, tá, galera? Então, hoje eu fiz uma aventura. Eu achei aquele portal quebrado no meio do nada. Nunca tinha visto aquilo. Então, falou, tá, galera? Até o próximo vídeo.